Os últimos preparativos estão sendo feitos. O 23º Feirão Queima de Estoque de Campo Mourão começa nesta quinta-feira aqui no Celebra Eventos. Fábio Barreto, presidente do CDL, é isso mesmo, né? É isso mesmo. Nesta quinta-feira, a partir das 9 da manhã, começa a nossa feira Queima de Estoque do Comércio de Campo Mourão. Essa é a legítima feira promovida aí pelo CDL, a CDL que é a Câmara Dirigente dos Lojistas, abrange aí todo o comércio de Campo Mourão. Não são todo o comércio que consegue estar participando, é o espaço que é um pouco limitado, mas as lojas que vêm trazem produtos atrativos, abaixo do preço de custo, para realmente atrair o pessoal de Campo Mourão, de toda a região, com a qualidade dos produtos, o preço baixo e também a variedade que você vai encontrar aqui, né? Além de roupas, as pessoas vão encontrar muito mais, né? Muito mais. São diversos ramos de lojas, né? Bijuteria, calçados, roupas. A gente está com uma praça de alimentação sendo montada aqui, bem bacana. O pessoal vinha aproveitar também, trazer a criançada, alguns brinquedos. Então, assim, é uma feira para realmente... Campo Mourão não tem um shopping, né? Mas a feira se torna um shopping, porque aqui você vai encontrar todo o ramo de atividades aí do comércio, né? De roupas, calçados, bijuterias, entre outros. E também uma praça de alimentação, então é um momento para você trazer a família e aproveitar, né? Comprar para toda a família, economizar. São preços abaixo do custo, são mercadorias de altíssima qualidade, então é um momento diferenciado para o comércio Campo Mourão. E aí a região está toda convidada, vem para cá, vem para Campo Mourão, vai ser muito boa essa feira, está sendo bem organizada. Hoje estamos aí com os últimos preparativos, os lojistas trazendo suas mercadorias para amanhã, quinta-feira, começar essa grandiosa feira. E o horário também é diferenciado, né? O horário diferenciado, amanhã abertura às 9 da manhã e a gente estende o atendimento até às 22 horas, até às 10 da noite, né? Então vale a pena, você que trabalha no comércio, você que trabalha durante o dia, não tem tempo para vir durante o dia, você tem esse horário até às 10 da noite para estar vindo e aproveitar. Tanto na quinta, quanto na sexta também, até às 10 horas da noite. E no sábado, atendimento até às 20 horas, né? Que aí o pessoal... Então assim, o convite, venha no primeiro dia, não deixe de prestigiar o primeiro dia, a mercadoria, as melhores mercadorias, para você encontrar numeração, tamanho, vem no primeiro dia que com certeza você vai conseguir o que você precisa. Mas você que não conseguir vir também durante a semana, até na sexta-feira, venha no sábado que também a gente vai repor a mercadoria e vai ter muita coisa boa ainda para você aproveitar. Tá vendo aí? São bastante vantagens nesse 23º Feirão Queima de Estoque. Quinta, sexta e sábado aqui no Celebra Eventos em Campo Mourão.